E neste sábado 18 de outubro de 2014 decorre em Alcanena o terceiro Fórum da Juventude. Junto a mim o vereador Hugo Santarém. Muito boa noite. Olá. Do que é que constou este terceiro Fórum da Juventude? Bem, o terceiro Fórum da Juventude, no fundo, é uma tentativa de criar um evento que fosse ao encontro daquilo que são as expectativas dos jovens para que se consigam divertir e também trazer vida, como vocês podem constatar, trazemos vida à Praça 8 de Maio, que realmente acaba por ser um dia muito giro, com muita animação, muito importante. Começamos com o Fórum da Juventude propriamente dito, uma conferência onde pudemos também, os jovens puderam ouvir as propostas que se têm até da parte de outras associações e de outras entidades que fazem apoio ao associativismo juvenil. Também tivemos uma parte importante da proteção dos jovens, nós podermos conhecer aquilo que é feito da proteção dos jovens. E agora, terminando a parte mais institucional, mas que é muito importante, temos esta parte de diversão com a Zumba, com o Color Zumba, que também já me chegou a mim, e também com as tasquinhas jovens, com a presença das associações jovens do concelho e também dos jovens artesãos que nós temos. Terminando a Zumba, depois ao jantar as pessoas podem petiscar aqui nas tasquinhas que também que as associações juvenis prepararam para nós. Temos depois o evento das bandas jovens, o Festival das Bandas Jovens, onde vamos ter em palco três bandas jovens do concelho de Alcanena e depois a festa terminará em Monsanto com a After Hours Party no mercado em Monsanto, também com a presença da Pimba Delas, também um grupo do concelho, e os Reis da Música Brasileira. Uma noite sem dúvida de muita animação aqui em Alcanena. A juventude hoje é o tema principal aqui em Alcanena neste terceiro Fórum da Juventude. Este terceiro encontro da juventude que decorre em Alcanena é uma aposta da Câmara na juventude do concelho. Efetivamente, o terceiro Fórum da Juventude, como o próprio nome indica, é o terceiro. O Fórum terminou agora, decorreu no auditório, mas este ano, também por ser ano do centenário, pensámos fazer uma festa jovem integrada neste Fórum. Temos esta animação que podemos aqui verificar, o mercadinho, aqui umas tasquinhas e pela noite dentro vamos ter a atuação de três bandas jovens do nosso concelho. É uma forma de, na rua, estes eventos querem-se efetivamente no exterior, nesta Praça 8 de Maio que nós disponibilizamos, é um espaço digno de eleição, que é a Praça do Edifício dos Padres do Concelho, mas quisemos, efetivamente, nesta noite, 18 de outubro, e neste ano, ano do centenário, também fazer uma festa dedicada aos jovens. Tem, e todas as iniciativas têm corrido bem. É um facto que as pessoas têm-nos transmitido isso. Têm-se procurado ser muito diversificado ao nível do público-alvo, ao nível das várias atividades, a nível artístico, a nível cultural, desportivo, social, tem procurado ser um programa de uma grande diversidade e temos registado a participação, as pessoas a participarem nos eventos. Isso para nós também era um grande objetivo, fazer a festa, assinalar o centenário, mas levar as pessoas a participarem. Isso, por esse ponto de vista, nós podemos reconhecer que estamos a atingir os objetivos propostos. Oh, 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 oh
100 ano de centenário, têm sido várias as iniciativas da Câmara Municipal de Alcanena e com a colaboração de toda a população do Conselho de Alcanena. Este é o terceiro Fórum da Juventude que acompanhamos aqui na Praça 8 de Maio em Alcanena. Com a imagem de Rui Venâncio, Carlos Alves, a TV Minde em Alcanena.